aí. Vem que daqui a pouco o palhaço perna comprida, ó. Don't need a fire. Um amor chamado padaria boa. Eu tinha que comprar uma casa aqui, ó. Lugar, a casa não, do lado. Né? Vai, por favor. Não vai ficar com a coloque esse vídeo no nosso canal. Tchau. Minha roupinha. Vai ficar no calço. Casaquinho, calça. Vai lá. Aqui. Tchau.